E a terça semana, né, Presidente da República, José Ramos Horta, veta diploma Parlamento Nacional com a alteração lei eleitoral, eleição parlamentar, tuir competência se festado. Nebema consagra e a Constituição República Democrática Timor-Leste, artigo valor resinvalo. Nune se festado haruka hikas diploma ne ba Parlamento Nasional, mai be Presidente Komisão A, nebe trata asuntu konstitusional no justiça. Lamenta ho desijau se festado nian, tama se implika batasa participação eleitores. E xira nebe resistu iha narseida ga centro paralelo, resistu diretamente ba estai, e estai quando resistu ona, naran nebe ke tama iha centro paralelo, automaticamente ia sistema nene halakun keres sirne naran iha unidade geográfica nebe sira kerek ba. Portanto iha nene la iha duplicação de naran ba sira dam sira. Então Presidente da República nene veto nene ida magne nila concorda ho centro paralelo ne katak bele duplica naran. Nebe usu bapu publiku sira comprende katak Presidente da República nem a interpretação né sala ao lá tem esse mas foi assessor e tem Presidente da República mas lei de dia lei né competência não veio te for vai a tur lei não te for vai estar né claro centro paralelo né né e te cria né o lugar a Presidente da República nem a eleição e te halote ou não e lá muito problema a nessa Presidente de Angola e a duplicação na aran lá ida e a dunia problema técnico balu lá volta tamba proseso hu ne ladun dia mas agora iha introdução lei ne ita dia ta na ita vier kata quando aplica centro paralelo sida down ser nebe la consegue ba vota ia ia ba unidade orga sada origin sir bale mai iha na sene ne resisto antes portanto de nene awanesa deputado nebe responsável ba discussão ba lei de nene ausência do presidente nene interpretação sala iya ne e materi seluk nebe introduce nene itini nia be narse jaga quasi consensual iha nene portanto presiden republik nene opinion lu bukire ma ita tama ne hanesa moso voto ba narse jaga voto postal depois boletim de voto braille, se ele consensual, inclui de paralelo, né? Portanto, instrumento não é por consenso, se ele introduz a lei, né? Ou se opinião pública não é de cima. Portanto, o Presidente da República tem opinião, né? E ele lá concorda. Bancada PLP Mos lamenta ho desijau se festado tambah iha alteração lei eleição parlamentar tinang ne medida fongsira nebe se introduz iha mos proposta husi Presidente Republika. Lamentável teves. Presidente nem proposta mos ihalaran hoto, né? Presidente da República mos propõe ba governo ho introduz bat form kana ba votos be saida postal, boletim votos be postal ho tambe braille nene. Né presidente mos propõe ho ten ba. Né depois do parlamento esforço harukaba presidente veta tia fale. Hau sira khatene tam hurkara hau hareret iha grupu katak presidente beta diploma ida ne ta orsir leaders bankara mak foi hatene abang ka orsir lorai leaders bankara foi position bankara ne lolos sera ke parlament hal confirmation lor file file ba presidente promulga kalai tamba iha midides balu keta haluha hau hatene presidente iha intention saida tam presidente mus nia proposta tama iha lara. Razão Ramos Horta veta lei eleitoral eleição parlamentar atu hak man serviço órgão eleitoral tama banhira governo utiliza lei refere sem moço falhan subar que a eleição parlamentar. Adelito Ximenes, Jaime dos Santos, GMN.